Oi, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, como de costume, eu trago vocês para acompanhar minha rotina de estudos. E nesse vídeo, como prometido para vocês e como está bem descrito na capa, eu vou mostrar para vocês todas as matérias do meu quarto semestre. Para quem não sabe, eu faço ADS, Análise e Desenvolvimento de Sistemas na Católica, e na Católica são apenas 4 semestres. Na maioria das outras faculdades, geralmente são 5, 6 semestres. Caso você queira saber o porquê eu escolhi fazer Análise e Desenvolvimento de Sistemas, eu tive 6 grandes motivos, se eu não me engano, acho que são 6 ou um pouco mais. Eu fiz um vídeo exatamente falando sobre todos esses motivos e eu vou deixar aqui na descrição o link para esse vídeo. E se você caiu aqui de paraquedas, eu tenho uma playlist só falando sobre a minha faculdade. Vou deixar o link aqui embaixo também, bem detalhadinho, de todas as matérias do 1º, 2º e 3º semestre para você conferir. Se você ainda não começou a fazer análise e desenvolvimento de sistemas e tá com vontade de fazer, o legal desses vídeos que eu gravo com as matérias dos semestres é que você consegue jogar na inteligência artificial e já estudar, iniciando, por assim dizer, por conta própria essas matérias. Isso vai te preparar, vai te dar uma base muito bom para você acabar não começando a fazer a faculdade sem saber nada. Sem mais delongas, vamos pro vídeo, e eu não vou gravar a tela, eu resolvi fazer de uma forma mais prática, mais simples. Então, se você quiser um tour por dentro da plataforma, também já tem vídeo aqui no canal. Vou deixar o link aqui embaixo para você conferir mais tarde. Ao total, eu tive 6 matérias, eu comecei com um projeto de extensão. Para quem não sabe como funciona, também tem vídeo aqui no canal, eu fiz um vlog apresentando o meu, ficou bem legal. Então, teve o projeto de extensão, que é algo assim que eu fiquei um pouco relutante em fazer, mas no fim das contas eu gostei bastante. Como eu faço faculdade EAD, eu queria também fazer esse trabalho EAD, mas não era possível. Mas caso você queira entender mais, vou deixar o link pra vocês. Melhor do que um projeto de extensão, por que não 2 simultaneamente? Nada melhor do que você descobrir aí faltando apenas 10 dias para entregar todos os relatórios e provas. Sim, galera, foi exatamente isso que aconteceu comigo. Esse também é um projeto de extensão, o nome é Cooperação, Humanismo, Solidário, Redes e Comunidades. Muda pouca coisinha do projeto de extensão, ele só estava maquiado. E aí, eu descobri faltando 10 dias. E para quem já assistiu aquele vlog, viu um pouquinho do perrengue, mas no fim acabou que deu tudo certo. Então, basicamente, no 4º semestre, tive 2 projetos de extensão simultaneamente, com os mesmos prazos. A 3ª matéria foi Interação Humano-Computador, e o que eu aprendi nessa matéria basicamente foi sobre fundamentos, máquina para sistemas multimídia, as habilidades de software baseado na ISO, design, projeto de interface focado na experiência do usuário, que é a User Experience, a experiência do usuário, UX, também chamado de UX, que é uma habilidade muito boa, é algo que todos os designers precisam saber, e também para quem trabalha de front-end é bom ter uma noção. Uma das matérias que eu amei demais, segurança computacional, até comentei aqui nos vídeos com vocês, que eu gostei muito dessa matéria. Vimos alguns conceitos de segurança computacional, fraudes, ataques, códigos maliciosos, também alguns aspectos da segurança física, questões de criptografia, os algoritmos de criptografia, assinaturas, certificados digitais, então foi bem completo, eu gostei muito. É uma área que eu curti muito, ficou no meu coração e quem sabe, né, galera? A 5ª matéria foi Programação App, também conhecida como Programação Mobile. A gente pegou um pouco de introduções, fundamentos e tem toda aquela programação de aplicativos, a gente focou mais em Android e no desenvolvimento deles, no design, nas interfaces. Essa foi uma matéria que eu curti bastante também. E antes de partir para a 6ª e a última matéria do 4º semestre, sim, galera, esse é o último semestre da faculdade, então eu tô finalizando por aqui. Eu quero muito gravar um vídeo para cá pro canal e dar a minha sincera opinião sobre a Faculdade de Análise e Desenvolvimento de Sistemas EAD, se realmente vale a pena fazer ou não, e quais os meus planos para daqui para frente. Então, se você quer se atualizar com tudo isso, já se inscreve aqui no canal, liga o sininho de notificações e deixa um like nesse vídeo, porque assim o YouTube vai continuar mostrando os meus vídeos para você. A 6ª matéria que eu peguei foi Administração e Gerência de Redes. Nessa matéria, a gente aprendeu basicamente sobre conceitos fundamentais, que eu acho que isso basicamente a gente pega sobre conceitos e fundamentos em todas as matérias para você ter uma base boa. Arquitetura de redes, MIB e, logicamente, gerenciamento. Olha, o meu conselho é, se você realmente quer aprender, não basta só você se inscrever na faculdade. Hoje em dia, tem tanto conteúdo disponível que só entra sem saber nada quem quer.
Uma boa ideia é você pegar essas matérias principais e montar um plano de estudo bem estruturado. Por exemplo, você pode listar cada assunto e, com a ajuda da IA, você pode pedir os tópicos principais de cada um. Isso vai te ajudar muito a identificar o que é essencial e onde focar e também como distribuir o seu tempo. E essa abordagem, ela vai te ajudar muito, vai fazer muita diferença, principalmente se você combinar com a prática. Assim, você vai para a faculdade já com bom entendimento e muito mais segurança para absorver os conteúdos. Muita gente fala mal da faculdade, mas a verdade é que a base que ela oferece é muito importante. Quando você entende os fundamentos, você consegue aprender de forma mais sólida. Sem essa base, se você faz um curso focado só na prática, você pode até conseguir executar algumas tarefas, mas acaba não absorvendo nem assimilando o conhecimento de verdade. É como construir uma casa sem uma fundação firme. Ela pode até se sustentar por um tempo, mas sem uma estrutura sólida, qualquer desafio ou novidade a mais fica mais difícil de lidar. Eu quero muito trazer dois vídeos por semana aqui no canal, mas eu confesso que às vezes eu fico sem ideia do que gravar. Então eu queria pedir a ajuda de vocês. Me contem aqui nos comentários quais temas vocês gostariam de ver aqui no canal, sobre o que vocês têm curiosidade ou até dificuldades. A opinião de vocês é super importante para mim e vai me ajudar muito a manter o canal com conteúdos relevantes, manter o canal sempre atualizado, com dois vídeos por semana que eu sei que vocês gostam e também que realmente façam a diferença para vocês. Vocês devem ter visto que eu tinha planejado outro vídeo para hoje, mas esse aqui é quase um ao vivo, porque eu acabei de gravar praticamente poucas horas antes de postar. O vídeo sobre o curso que eu comprei, ele vai ao ar em breve, mas é que eu precisei fazer alguns ajustes finais para deixar ele ainda melhor. Então fiquem tranquilos que ele chega logo logo aqui no canal, mas por enquanto eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu quero pedir mais uma vez para você se inscrever aqui no canal, ligar o sininho e não esquece de deixar o like nesse vídeo. A gente se vê na semana que vem no próximo vídeo. Até mais e tchau, tchau.